anos este ano. E não para por aí o sucesso da empresa. Eles foram premiados pelo CLAS como um dos melhores prontuários eletrônicos da América Latina e também acaba de fechar uma parceria com o Real Hospital Português. Falando sobre essas ações e também as expectativas da MV, eu converso agora com Paulo Magnus. Paulo Magnus ganhou 2 prêmios no Líderes da Saúde Norte e Nordeste. Como empresa, também como personalidade na saúde. Paulo, como que você recebe esta homenagem do Grupo Mídia? Primeiro, com um grande agradecimento ao mercado de saúde como um todo, em especial ao mercado da saúde de Pernambuco, que nos adotou, que nos aceitou aqui como membro dessa comunidade. Isso é algo que nos enobrece muito. O Hospital Português, sem dúvida nenhuma, é o maior hospital do Norte e Nordeste. Ele tem uma relevância muito grande e é um orgulho para a MV de poder ser fornecedor do hospital, de trazer as nossas tecnologias, de poder, quando visitarem, a gente tem recebido muitas visitas de hospitais da América Latina inteira e ter aqui essa referência dentro da nossa sede, dentro da nossa casa, nós poder repartir esse conhecimento, sem dúvida é algo que engrandece toda a comunidade MV. Nós queremos que a saúde seja muito mais conectada, nós acreditamos, nós desenvolvemos uma tecnologia chamada Global Health, que integra todos os atores da área de saúde num único ambiente, as informações todas conectadas, e queremos que o check-in efetivamente faça valer na área de saúde. Nós desenvolvemos isso, já está em funcionamento no Hospital Lefort em São Paulo, e nós acreditamos que isso vai ser algo que vai permear a área de saúde como um todo. O Hospital Oncológico Infantil Otávio Lobo foi um dos ganhadores do Prêmio Líderes da Saúde Norte e Nordeste. E agora eu converso com o Paulo, ele é diretor de operações da ProSaúde no estado do Pará. A ProSaúde é quem administra essa instituição. Paulo, como que vocês recebem essa homenagem do Grupo Mídia? Com muita motivação, ficamos muito felizes. É o reconhecimento de um trabalho conjunto desde o início. O hospital hoje tem menos de 2 anos e já chegou numa conquista do reconhecimento de um hospital que são feitos por pessoas, o qual nos motiva a continuar cada vez mais fazendo uma gestão mais eficaz e voltada para o público usuário do estado do Pará. Segundo semestre, agora nós temos a questão da sustentabilidade, que o hospital está investindo fortemente, né? É uma das nossas metas aí do segundo semestre. Nós temos também, agora na comemoração dos 2 anos do hospital, já o segundo seminário na área de oncologia pediátrica, a qual nós vamos trazer grandes personalidades no Brasil para falar sobre o tema. Nós vamos trocar experiências, isto é, dar nossas experiências que nós tivemos nesses 2 anos no hospital e também pegar experiência de profissionais hoje reconhecidos mundialmente dentro da oncologia pediátrica, e que isso que vai ser ganhando é o povo usuário do estado do Pará. Um dos ganhadores é Alberto Ferreira da Costa. Ganhou 2 vezes, personalidade do ano e instituição do ano. Bom, Alberto, parabéns pela indicação. Gostaria de saber como você recebe este prêmio, esta homenagem. Eu recebo esse prêmio a todos os ouvintes, a todos os telespectadores, com muita satisfação. E espero e gostaria que essa feira se prolongasse por vários e vários anos, que é um incentivo à saúde, um incentivo à primeira modalidade brasileira, eu considero saúde primeiro, depois vem educação e depois a segurança e depois a construção civil. São 4 itens que eu faço a nominação e acho que são todos de grande utilidade. Nós nunca paramos, nós vamos avançar de acordo com o crescimento do nosso estado e pensando num futuro magnífico para o nosso país, falando em saúde, que ainda está muito verde, muito desanimada, mas eu acredito que, tendo
gente, como eu vi agora na feira, exposições, vai melhorar, sem dúvida. Eu acredito num futuro melhor.